E amigos do canal, quem vocês, Sniper One, um amigo da galera, isso mesmo, bem-vindos ao canal Sniper One USA. Claro, antes de mais nada, o sininho, lá vai. E não se esqueça, se inscreva no canal e deixe o seu like. E hoje trazemos aqui esse lance que eu descobri aqui, olha só que interessante, Nikola Tesla, The Time Machine. A máquina do tempo. Será que Nikola Tesla era capaz de viajar no tempo? Bom, existem alguns documentos, alguns livros que eu encontrei a respeito de Nikola Tesla, que sim, Nikola Tesla parece que ele descobriu, ou ele estava trabalhando em uma das suas invenções, como viajar no tempo. Será que Nikola Tesla, ele foi o primeiro homem a viajar no seu passado para o futuro e retornar para a sua época com toda essa tecnologia que nós conhecemos hoje, The Time Machine. Você já deve ter escutado, claro, algumas vezes ou alguns filmes a respeito da máquina do tempo. Com certeza, escreva aí se você já viu em algum filme que mostra o lance da máquina do tempo. E aí que se encontra Nikola Tesla. Em alguns livros que comecei a ler aí, são vários livros, eu acabei encontrando que Nikola Tesla estava trabalhando uma espécie de uma máquina, ou ele descobriu como, acidentalmente, viajar no tempo. Claro que esse vídeo aqui é exclusivo, pode procurar na internet, que você não vai encontrar, somente aqui o The Sniper One, trazendo para você uma descoberta aí sobre Nikola Tesla. Olha só, viajar no tempo. Será possível você diminuir o tempo ou acelerar no tempo? Bom, vamos dar um exemplo para você que é o relógio. O relógio, os ponteiros do relógio e o som que o relógio faz quando ele se move. Nós escutamos a mesma coisa acontece em nosso coração. Isso mesmo. Nós podemos acelerar o nosso coração e às vezes diminuir nosso batimento cardíaco. E algumas vezes podemos escutar o som do nosso coração. Claro, que quando o nosso coração ele para, o tempo para. Nós conhecemos como a morte. Mas o tempo para aqueles quando o coração para de bater. E olha só que interessante. Hoje, os físicos concordam que o tempo é uma estranha propriedade. Isso mesmo. Einstein, com sua teoria da relatividade, que nós conhecemos como viagem do tempo, onde é possível nós, seres humanos, viajarmos no tempo. Mas, para viajar para o passado, seria impossível retornar no passado? Bom, de acordo com as teorias da relatividade de Einstein, é possível, sim, viajarmos no tempo. Agora, será possível construir uma máquina do tempo para viajar de volta para o passado sem atrapalhar ou violar as leis da física? Estudos sobre a física, ou Physics Time Travel, viagem para o futuro, você não teria problemas. E viagem para o passado, teria problemas sim. Qual o problema nós teríamos? Por exemplo, se você está aqui neste momento e resolve viajar para o futuro, quando você chega no futuro, você não vai alterar o futuro, porque você sai deste presente, da linha do presente, que nós encontramos agora, e vai em direção ao futuro, 2037. Só que você saindo do presente para o futuro, você não vai alterar o futuro. Viajar para o passado, existe um problema? Sim. Quando você é possível viajar para o passado, aí você pode alterar o presente e o futuro, construir uma nova linha do tempo. Veja só, se você está aqui no presente, viaja para o futuro,
Você não altera o futuro, saindo do presente. Agora, se você sai do passado, aí você avança no futuro, pega a tecnologia do futuro, retorna para o passado. Depois da morte de Nikola Tesla, muitas de suas invenções foram mantidas em segredos e até hoje são classificadas top secret. E incrível que pareça, muitas dessas tecnologias que nós temos atualmente, elas são as ideias de Nikola Tesla, como por exemplo a arma de partículas e o RF, radiofrequência, são usadas até os dias de hoje, ou algumas das invenções, e são algumas das invenções de Nikola Tesla que foram entregues para nós, mas existem muitas outras que são mantidas em segredo até os dias de hoje. Nikola Tesla, ele era um homem à frente do seu tempo. Naquela época, ele já estava 100 anos na frente daquelas pessoas daquela época. Mesmo nos dias atuais, as invenções de Nikola Tesla ainda estão muito à frente da ciência que nós conhecemos. Mas como Nikola Tesla, ele foi capaz de fazer essa viagem do tempo? E quando ele foi capaz? Não estamos falando, claro, deste veículo aqui que muitos de vocês conhecem. Este veículo aqui, para viajar no tempo. Não estamos falando deste veículo. Nikola Tesla, ele viajou no tempo. Numa época, em 1895, Nikola Tesla conduzindo uma pesquisa em seu trabalho, ele fez uma grande descoberta. Olha só, trabalhando com transformadores, foi a primeira vez que teve a indicação sobre a alteração do tempo e espaço. Que o tempo e espaço podem ser influenciados utilizando a alta carga ou high charge, fazendo a rotação do campo magnético. E olha que interessante, esta revelação veio diretamente de Nikola Tesla, que estava fazendo experiências com frequências de rádio, transmitindo energia elétrica para a atmosfera. Tesla começou a ser reconhecido como o primeiro viajante do tempo. Não, Nikola Tesla nunca fez viagem no tempo. Bom, quando alguns de seus trabalhos começam a ser associar a viagem do tempo. Algumas investigações aqui. Como o famoso, por exemplo, Projeto Filadélfia. Para quem não conhece o experimento Filadélfia, é quando eles pegam um barco enorme, isso mesmo, lá na Filadélfia, e fazem esse barco desaparecer. Nikola Tesla, ele trabalhou neste projeto. Então ele já sabia sobre a viagem do tempo. Inclusive, neste projeto Filadélfia, trabalhou Nikola Tesla e Einstein, neste tão famoso projeto Filadélfia. Experimento do barco que desapareceu e depois reapareceu. E além disso, lá perto, lá no Watercliff Tower, lá em Long Island, existe um outro local chamado de Montauk, onde eles faziam experiência de time travel, ou seja, a viagem do tempo muito perto onde ficava o laboratório de Nikola Tesla. Todas as informações são consideradas top secret até hoje sobre o lance da viagem no tempo. Nikola Tesla fez uma descoberta sobre a viagem do tempo, que era possível viajar, que seria assim possível viajar no tempo, tá? Ele afirma isso. E olha só, com os experimentos em alta voltagem, eletricidade e campo magnético, Tesla descobriu que o campo do tempo e espaço podem ser quebrados ou curvados.
colocando qualquer pessoa dentro deste campo, dentro do campo, fora do lado de fora, o tempo e espaço pode ser observado, o presente, o passado e o futuro infinito. O próprio Nikola Tesla experimentou pessoalmente a viagem do tempo e teve esta descrição, o que é viajar no tempo. Pode ser muito real e perigoso viajar no tempo, ou time travel. Nikola Tesla fala sobre a primeira vez que ele teve essa experiência sobre viajar no tempo. Olha só, foi em 1895, onde Tesla, ele dá essa entrevista para um repórter. Repórter, presta atenção, repórter, tá? Nikola Tesla, no dia 13 de março de 1895, 13 de março de 1895, ele vai a um bar tomar um café, quando esse repórter se aproxima dele, e Nikola Tesla, ele fala as seguintes coisas para este repórter. O repórter encontra Nikola Tesla em um small café, um bar, e daí observa que Nikola Tesla estava nervoso, assustado e trêmulo, depois de ter sido atingido por uma descarga elétrica de 3,5 milhões de volts. Lembrando que quando eu estive lá, isso mesmo, no evento do Tesla, eu tive duas bobinas de Tesla. Cada uma daquelas produzia 250 mil volts, ou seja, estava no meio de 500 volts ali. Nikola Tesla foi exposto a 3,5 milhões de volts. Foi a descarga que ele levou. E ele fala o seguinte para o repórter: "Estou assustado", disse Mr. Tesla. "Você não vai me achar uma boa companhia esta noite. O fato é que quase morri. A faísca pulou de 3 metros no ar e me acertou no ombro direito. Se não fosse o meu assistente, não tivesse desligado a corrente, seria o meu fim", falou Nikola Tesla. Tesla, ao entrar em contato com esta corrente eletromagnética, se encontrou fora do tempo. Onde Tesla diz para o repórter: "Eu pude ver imediatamente o passado, o presente e o futuro, todos ao mesmo tempo. O problema é que eu estava paralisado nesta corrente eletromagnética. Era impossível me mover ou ajudar a mim mesmo. Por sorte, o assistente desligou a corrente." E Nikola Tesla, ele descobre e diz que seria assim possível o homem poder controlar este poder. Depois desse acidente que Nikola Tesla teve, ele começou a trabalhar na sua própria teoria, ou seja, a teoria de Unified Field, o campo unificado, para explicar como o universo trabalha. Onde vem a real possibilidade de time travel, ou seja, a viagem do tempo. Nikola Tesla apresenta a teoria alternativa que vivemos em mundos diferentes, mas todos ao mesmo tempo. Ou seja, os mundos paralelos, como o universo paralelo, cada um com sua própria experiência, chamado de sub-universo, pode ser compartilhado por mais de uma pessoa. A experiência de Tesla, que ele realmente abriu uma porta para um mundo paralelo, ou uma alternativa, uma realidade alternativa paralela. Tesla escreveu algumas notas sobre o seu
polyphase, o corrente, a corrente, o gerador de corrente. Agora que vem um lance interessante nisso daí. Realidades alternativas, ou seja, como posso explicar para você? Como se fosse a realidade em que vivemos agora. Cada minuto que passa seria uma página dessa. Só que o que acontece? Com a viagem de Nikola Tesla, ele conseguiu viajar, ele conseguiu ver o presente, no caso, o passado, o presente e o futuro ao mesmo tempo. Foi como se ele fizesse um buraco na linha do tempo, onde o tempo seriam várias folhas, ou universos paralelos, onde ele conseguiu ver e observar o passado, o presente e o futuro. Ou seja, isso aconteceu 13 de março de 1895. Inclusive, está aqui nesse livro. Até mostro para vocês darem uma olhadinha na data aqui, que eu fiz questão de anotar e vou mostrar para você. Aguenta aqui. E mostrar para vocês. Bem aqui. Aqui, 13 de março. 13 de março, 1895. 13 de março. E está aqui. Nikola Tesla. Time travel. Time travel. Ok? Nikola Tesla. Time travel. Ou seja, a viagem no tempo. No dia 13. Agora, olha que interessante o que aconteceu com Tesla. Lembra que ele foi, deu uma entrevista para um repórter, um suposto repórter em Nova York. Lembrando que Nikola Tesla, ele tinha que esconder as suas experiências, as suas criações, porque ele estava sendo, as pessoas roubavam as suas ideias, tanto da esquerda como da direita. Toda hora aparecia um para roubar as invenções. Nikola Tesla era um inventor, então ele tinha que esconder as suas invenções. Então, dia 13 foi quando o repórter encontrou ele e Nikola Tesla fala sobre a viagem do tempo. Ele conseguiu ver o passado, o presente e o futuro. Esse aqui é outro livro que olha que interessante. Mais uma vez aqui. Nikola Tesla, time travel, ok? Agora veja só o que aconteceu. Dia 13, Nikola Tesla, ele tem essa experiência da viagem no tempo. Dia 13, março, 1895, Nikola Tesla, ele vai para casa descansar quando alguém bate na sua porta. Dia 14, e o seu laboratório em chamas. Isso mesmo, o laboratório de Nikola Tesla pegou fogo no dia 14, um dia depois que ele teve a experiência de viagem no tempo. E está aqui, dia 14, março 14, 1895, onde o laboratório de Nikola Tesla foi destruído por um incêndio. Dia 13, tem a viagem do tempo. Dia 14, seu laboratório pega fogo. Pega fogo ou foi incendiado. E aqui está. Dia 14, aqui em cima, 14. Lembrando que dia 13 foi quando ele fez a time travel, a viagem no tempo. E dia 14 foi quando o seu laboratório foi destruído por um incêndio. Muito estranho esse incêndio. Ou será que colocaram fogo de propósito no laboratório de Nikola Tesla? E agora, mais uma coisa muito interessante que você vai achar estranho. 1895. Nesse livro aqui, que você está vendo,
onde contém todas as patentes de Nikola Tesla. Este livro aqui, das patentes de Nikola Tesla, todas as suas patentes, estão neste livro, com mais de 500 páginas. Está tudo aqui, todas as patentes de Nikola Tesla, neste livro, todas as suas patentes. Agora, o que mais curioso que nas patentes de Nikola Tesla, lembrando que a primeira experiência que ele teve de viagem no tempo foi no dia 3 de março de 1895. As patentes de Nikola Tesla que estão neste livro é de 1800, a última patente dele, agosto, até eu notei aqui, agosto 14, 1894. Nikola Tesla teve a experiência de time travel, viagem do tempo, em 1895. Não existe nenhuma patente registrada em 1895. Em 1894, agosto 14, 1894, foi uma das últimas patentes que Nikola Tesla coloca neste livro. Depois, somente em 1896, ou seja, justamente na época em que Nikola Tesla tem essa experiência que ele descreve, onde ele conseguiu fazer a primeira viagem no tempo, ver o passado e o presente e o futuro ao mesmo tempo, foi em 1895. E nesta época não existe registros de patentes de Nikola Tesla. Será que Nikola Tesla, neste período, descobriu algo ou uma de suas criações, uma de suas invenções que estava na patente, simplesmente desapareceram? Não existem registros de nenhuma patente em 1895. E Nikola Tesla, todo ano, a cada 2 meses, ele postava uma patente. Lembrando que são mais de 300 patentes registradas e mais de 700 invenções. Nikola Tesla teve essa experiência. Bom, então vocês escrevam aí o que vocês pensam sobre isso. Será que as experiências de time travel que todos nós escutamos até hoje, será que realmente elas são verdadeiras? Será que essa tecnologia foi escondida da maioria de nós? E essa tecnologia é exatamente de Nikola Tesla, o primeiro viajante do tempo. Bom, não esqueça, deixe seu like e deixe seu comentário a respeito sobre a viagem do tempo de Nikola Tesla. Talvez realmente, pode ser que Nikola Tesla tenha viajado no tempo. No futuro, ele levou muitas dessas coisas que nós conhecemos para o passado, fazendo assim um presente diferente. E veja só que interessante, se Nikola Tesla foi capaz de viajar no tempo, então isso quer dizer que nós, sim, poderemos, quem sabe, cruzar Nikola Tesla por aí, já que ele está viajando do passado para o nosso presente neste momento. No final desse vídeo, vou deixar para vocês uma fotografia onde Nikola Tesla ele fala sobre a Terra. Uma das coisas que ele fala é muito interessante e eu vou deixar aí no final desse vídeo para vocês darem uma olhadinha. Onde Nikola Tesla ele fala que a Terra ela está viajando pelo espaço. Isso mesmo. Não fique decepcionado. Na verdade, a gente está até ajudando você a ver que Nikola Tesla não tem nada a ver com Terra plana. Isso que eu nem falei do éter ainda. Mas é isso aí. Lembrando que vocês não vieram dos miguinhos. Sniper One, o amigo da galera. Não esquece, deixe seu like e se inscreva no canal. Muito obrigado para aqueles que acompanharam o vídeo até agora. Mas trazendo para vocês aí, Nikola Tesla, Time Travel, o viajante, talvez um dos primeiros que viajou no tempo. Obrigado. E a gente se vê no próximo vídeo. Um grande abraço do Sniper One. Lembrando, claro, que vocês não vieram dos miguinhos. Miguinhos. E a gente se vê no próximo vídeo. Abraço para todos do Sniper One. Tchau, tchau.
Bye bye!